tá indo pra cidade. Tem bastante lama, ó, mas estrada. Subiu bastante, 3 dias de chuva. Tá bastante. Tem bastante lama. Deixa eu gravar ela de perto ali. Olha uma gracinha, pessoal. Tudo muito verdinho aqui. Esse vídeo é só mostrando pra vocês como é que está aqui. É bastante lama, ó, nas estradas, pra gente ir pra cidade. Como está tudo bem verdinho, ó. Tem água nos açudes, nos poços, nos barreiros. É isso aí, mais um vídeo que a gente apresenta aí, mostrando como é que está aqui a Paraíba. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.